Olá, inscritos do canal Verdades da África. Hoje eu vou fazer um ranking que deixa meu coração um pouco torcido. O ranking dos países que mais venderam escravos ou dos impérios que mais venderam escravos na história do continente africano. Fica até o final do vídeo para conhecer essa lista, mas antes queria pedir a tua subscrição ao canal Verdades da África. Atenção, atenção! Trago uma novidade para todos moçambicanos que desejam trabalhar com a internet ou até mesmo para você que tem uma empresa e deseja ter um site. A Northmost Tecnologia é uma empresa que presta serviços de planos de hospedagem de sites em servidores próprios, gerenciados por profissionais com mais de uma década de experiência. Aproveite agora e adquira um plano de hospedagem definitivo para o seu negócio, com 20% de desconto até 2025. Como perder essa promoção? Se quiser os serviços da Northmost, entre no site oficial agora e faça já o seu cadastro. Lá você vai encontrar todas as instruções. Em caso de dúvidas, você pode entrar em contato com a empresa via WhatsApp. Vou deixar o link na descrição e no primeiro comentário fixado. Vamos continuar com o vídeo. O comércio de escravos foi o terrível tráfico de africanos como escravos para as Américas, Europa e Oriente Médio entre 1500 a.C. e 1890 d.C. Mais de 25 milhões de africanos foram vendidos como escravos. 7 milhões foram vendidos no leste, 4 milhões foram vendidos no Saara, 3 milhões foram vendidos no Mar Vermelho e no Oceano Índico, 15 milhões foram traficados através do Atlântico. 70% de todos os africanos vendidos como escravos nas Américas foram transportados por Portugal e Grã-Bretanha. Infelizmente, algumas nações africanas participaram desse comércio. E aqui está a lista das 10 que mais participaram do comércio de escravos na história da África. 10. Império do Mali. O Império do Mali foi baseado no atual Mali de 1235 a 1670 d.C. Eles estavam extremamente envolvidos no comércio, mas também no comércio de escravos através da rota comercial transariana. O trabalho escravo era comum, assim como a exportação de escravos. Milhares foram escravizados em ataques e guerras travadas pelo Império do Mali ao longo dos anos. A escravidão foi finalmente abolida pelos franceses depois que o Mali foi colonizado, embora algumas escravidão baseada na descendência ainda aconteça no norte do Mali, o que é triste e ocupa nossa décima posição. 9. Império Songhai. O Império Songhai foi um dos maiores estados da história africana e estava localizado na África Ocidental. O comércio de escravos foi uma grande parte do Império Songhai. Os escravos eram amplamente utilizados dentro do próprio império para transportar mercadorias, enquanto os escravos alfabetizados tinham chance de se tornar funcionários do governo. Mas muitos também eram exportados no comércio transatlântico de escravos por meio de escravos europeus. Os escravos eram frequentemente adquiridos em ataques e em guerras com as nações vizinhas, especialmente as nações de Kru e Baga. 8. Império Ashanti. O Império Ashanti foi um império baseado na atual Ghana. Eles foram formados em 1700 e participaram do comércio de escravos até o século XIX. A economia do Império Ashanti era baseada no comércio de ouro e escravos, enquanto seu exército servia principalmente como ferramenta para capturar cada vez mais africanos e forçá-los à escravidão. Os cativos na guerra eram levados como escravos para serem tratados como escravos no Império ou exportados pelo Oceano Atlântico para as Américas. Que situação complicada. 7. Confederação Aru. A Confederação Aru era uma união política localizada no atual sudeste da Nigéria. Os Igub
que faziam parte da Confederação Aro, foram um dos principais exportadores de escravos para a Europa e Américas de 1690 a 1902. Estimativas indicam que 850 mil escravos foram exportados para o exterior. A Confederação Aro foi, portanto, um jogador importante entre as nações africanas envolvidas no comércio de escravos. Uma vez que os Aro ganharam vantagem no comércio de escravos, eles lançaram muitos ataques e guerras para capturar muitos escravos. A Confederação Aro se uniu em torno do Xoco, grande espírito oráculo de Aro, e essas crenças compartilhadas fizeram de sua região uma rede comercial unificada para o comércio de escravos. 6. Reino de Alada. O Reino de Alada era um reino costeiro localizado no sul de Benin. Atingiu o auge do seu poder no século XVI, quando era um centro do comércio atlântico de escravos, sendo uma enorme fonte de escravos. Os escravos foram capturados, invadindo e atacando os reinos inimigos. Esses escravos eram então negociados com os escravos europeus que se dirigiam para a América. Como a cidade costeira de Alada foi um importante porto para o comércio de escravos ao longo da costa atlântica e continuou a sê-lo mesmo após o fim do Reino de Alada, em 1724, o Reino de Daomé invadiu o Reino de Alada e, ironicamente, muitos de seus cidadãos foram vendidos como escravos. Embora tenha sido um reino relativamente pequeno, Alada foi significativo entre as nações africanas envolvidas no comércio de escravos. Império Carne-Borno. O Império Carne-Borno foi baseado em partes dos atuais Camarões, Chad e Nigéria. Durou de 700 a 1900 d.C. A principal mercadoria comercial do Império por volta de 900 d.C. eram os escravos, com cerca de 5 mil escravos negociados anualmente até o final do século XV. Inicialmente, os escravos eram vendidos no comércio transariano de escravos, mas, eventualmente, eles também participaram do comércio transatlântico de escravos, com cerca de 2 milhões de escravos caminhando pela rota dos escravos em seu império. Eles invadiram reinos vizinhos não muçulmanos em busca de escravos para impulsionar sua economia em tempos de necessidade. Eventualmente, Carne-Borno foi invadido e assim o comércio de escravos acabou. 4. Egito. O Egito foi um ator importante no tráfico de escravos transariano e depois atlântico. Tudo começou em 641 d.C., com a conquista muçulmana do Egito pelo Califado Rashidun. Com isso, foi estabelecida a rota comercial do Egito para Meca e Oriente Médio. O comércio transariano de escravos começou assim no Egito. Mais tarde, o Egito tornou-se parte do Império Otomano em 1500. Estima-se que milhões de escravos foram levados do Egito para a Ásia. Terminou em 1900, após imensa pressão dos britânicos, depois que o Egito deixou de pagar suas dívidas. Com uma das mais longas histórias do envolvimento no tráfico de escravos, o Egito tinha que estar na lista das nações africanas envolvidas no tráfico de escravos. 3. Argélia Otomana. A regência de Argélia foi um estado da Argélia que durou de 1518 a 1830 e fazia parte do Império Otomano. Eles eram grandes jogadores no comércio de escravos, escravizando africanos e europeus que eles invadiram junto com os piratas berberes. Eles tinham enormes mercados de escravos com milhares de escravos vendidos através da rota de escravos transariano. Seus escravos foram adquiridos por meio do comércio de incursões e de guerras de expansão. O comércio de escravos durou até 1830, quando a guerra com os franceses levou ao fim do domínio otomano da Argélia. 2. Dinastia Alauíta. A dinastia Alauíta foi um reino no Marrocos que participou do tráfico de escravos transariano. Os principais mercados de escravos para o fornecimento de escravos estavam em Marrocos, em Tanger e Marrakech, onde os escravos eram vendidos nas ruas.
Durante as muitas guerras de expansão que a dinastia Luíta travou, eles capturaram muitos escravos africanos e os venderam como escravos para os impérios do Oriente Médio. Eles também invadiram muitas cidades africanas e foram um centro para o comércio de escravos árabes. O comércio de escravos finalmente terminou em 1950. As regras que regiam o comércio de escravos no Marrocos e no resto do norte da África eram diferentes das leis que controlavam a escravidão, porque sob a lei islâmica, as escravas que davam à luz filhos de seus senhores tinham que ser liberadas junto com seus filhos. Essas concubinas recebiam o título de mãe de um filho. Seus filhos eram elegíveis para herdar propriedades de seus pais, serem tratados como filhos livres. Por exemplo, um filho de uma família privilegiada passou a receber educação da mesma forma que os filhos de uma esposa livre deveria ser educada. Isso resultou em alguns sultões, juízes e funcionários proeminentes do governo com ascendência escrava. Os escravos na América do Norte, no entanto, ficaram presos à escravidão perpétua. Um filho de um homem livre, nascido de uma escrava, permaneceu escravo na América do Norte. Outra diferença é que, enquanto o Marrocos fornecia escravos da África subsaariana por meio de ataques e comércio, também obtinha escravos da Europa, por meio das atividades dos corsários bárbaros, que estavam dispostos a capturar e escravizar franceses, holandeses, gregos, portugueses, italianos, irlandeses, escandinavos, russos, georgianos e quaisquer outras nacionalidades navegando em embarcações marítimas inadequadamente armadas. O maior grupo de europeus escravizados pelos marroquinos eram espanhóis. Isso coloca o Marrocos firmemente na lista de nações africanas envolvidas no comércio de escravos. Primeira posição, Reino de Dahomey. O Reino de Dahomey foi um reino da África Ocidental localizado no atual Benin. Eles eram uma importante fonte de escravos para o comércio atlântico de escravos, invadindo assentamentos próximos em busca de escravos. Na década de 1720, o rei Agaja expandiu o reino com a aquisição do Reino de Alada em 1724 e o Reino de Wada em 1727. Com as cidades costeiras do comércio de escravos nas mãos do Reino de Dahomey, eles se tornaram conhecidos como o principal mercado de exportação de escravos e se envolveram enormemente nesse comércio e lucraram com isso. O Reino de Dahomey aumentou os preços dos escravos, o que atraiu a atenção do mais poderoso Império de Oyo, resultando em sua derrota na década de 1640 e o status de tributária por 100 anos. O envolvimento do Reino de Dahomey no comércio atlântico de escravos continuou até 1852, quando a Grã-Bretanha, que havia sido um dos maiores clientes do comércio de escravos, forçou o Reino de Dahomey a encerrar o comércio de escravos. Para entender a importância do comércio de escravos para a monarquia do Dahomey, o rei Gezo tinha o seguinte a dizer na década de 1840. O comércio de escravos é o princípio dominante do meu povo. É a fonte e a glória de sua riqueza. A mãe embala a criança para dormir com notas de triunfo sobre um inimigo reduzido à escravidão. O Dahomey, portanto, não poderia ficar de fora da lista das nações africanas envolvidas no tráfico de escravos. A propósito, o Reino de Dahomey tem um filme denominado Mulher Rei, que fala muito do Reino de Dahomey. Apesar desse filme ser muito criticado por fugir um pouco da história verdadeira, eu acho que é um filme que dá para sentar e ver com a família. Faço questão de recomendar esse filme para quem quiser entender um pouco do Reino de Dahomey, mas muitos críticos criticaram a forma que o filme Mulher Rei abordou essa questão do Reino de Dahomey. Mas fica aí uma sugestão para quem quiser ver um filme diferente, que tem excelentes atores africanos e americanos, pessoas negras a fazerem filmes de alta qualidade. Encerrando, o comércio de escravos foi um evento horrível que explorou o povo da África para ganhos pessoais e materiais. É triste que muitos estados africanos tenham participado dessa lamentável e trágica exploração de pessoas para ganhos materiais. A mancha da escravidão atrasou a África décadas e teve um enorme impacto sobre o povo africano. Enfim, é um assunto que pode levar milhares de vídeos. Mas o lema do canal é olhar a África numa perspectiva africana. Até a próxima.